Bom dia, pessoal. Hoje é quinta-feira, dia 3 de setembro. Agora são 10h30 da manhã. Eu levantei, fiz meu café, fiquei trabalhando no computador, editando vídeo, respondendo e-mail. E agora eu vou começar a dar um tapinha, assim, uma organizada na casa. Eu não vou fazer faxina, mas quero dar uma boa organizada. Preciso passar um aspirador de pó e um mop aqui nesse chão da sala e da cozinha. Os banheiros eu já limpei, então tá tudo arrumadinho. Só preciso limpar a caixinha de areia dos gatinhos. Então vou dar uma organizada na casa. Tem que ser algo bem rápido, porque eu ainda preciso fazer o almoço e depois me arrumar, porque eu vou no centro hoje à tarde resolver algumas coisas no banco. Preciso comprar alguns materiais também para vídeos que eu quero gravar para vocês, vídeos de DIY. Então vou resolver tudo isso hoje e eu vou levar vocês junto comigo. Eu espero muito que vocês gostem. Já lembre de deixar o joinha para mim, de se inscrever aqui no canal também. E bora lá então começar. Vou começar dando uma organizadinha aqui nessas salas e depois a gente já faz o almoço. I'm thinking you want me for me. It's not my birthday yet, 'cause I gotta say you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Baby, I will show you how you can catch my vibe. And right here we got so much time, looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. 'Cause I got this. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh, show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. Ontem a gente fez feijão aqui em casa. Meu pai veio almoçar aqui. Aí eu coloquei nos potinhos agora, ó, pra congelar, que eu não tinha feito isso ontem. E vou colocar no congelador agora. Renderam 5 potinhos. E aí eu deixei um pouquinho pra gente almoçar hoje também. Só, gente, tirei um pouquinho de feijão. Aí tem arroz, eu vou só esquentar e vou fritar esses frangos que eu tirei aqui também, ó. E aí vou fazer uma saladinha de tomate e cebola só pra mim e pra minha mãe. Gente, o almoço já tá no jeito aqui, ó. Só falta fritar o frango. Então eu vou tomar um banho que eu quero lavar o meu cabelo, ó. E aí eu finalizo, né? Só frito o frango quando minha mãe chegar. Bom, gente, já tomei banho. Agora eu vou fazer minha unha aqui pra terminar o almoço. Eu vou usar esse esmalte aqui, ó, da Risqué. Chama Gabriela. É um vermelho, assim, bem fechadinho. Acho que vai ficar bem bonito. Vou passar ele agora e aí eu já finalizo o almoço. Be a weekend
be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. Best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh, show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. A Lara já fez a unha pra mim, ó. E terminei de fritar o frango agora. Agora a gente vai almoçar. Minha mãe chegou também. Pra gente almoçar e depois ir lá no centro. Bom, gente, já tô prontinha, ó, já troquei de roupa. E aí já tô aqui no carro esperando a minha mãe, que a gente vai no centro. E eu vou dirigindo no meu carro hoje, ela vai de carona. Tô esperando ela, que ela foi lá pegar um negócio em casa. E aí a gente já vai na rua. Eu quero ver se eu encontro algumas coisinhas pra decorar lá o meu buffet. E preciso comprar também pano de prato, toalha de mesa, são coisas que eu não tenho. Vou ver se eu encontro alguma coisa por um preço bem legal e aí eu mostro pra vocês também. E eu também vou procurar um short e um tênis. Um short porque agora tá começando calor e eu não tenho. E o meu tênis também que já tá bem velho, quero comprar um outro pra fazer caminhada. E aí eu vou ver se eu encontro alguma coisa e eu vou mostrando pra vocês. Então espero muito que vocês gostem de acompanhar, bora lá. E aí eu vou dirigindo hoje. Esse maiô aqui, gente, olha. Todo branquinho. Achei muito bonito. Acho que eu vou levar um e o preço tá legal, ó. Porque tá na liquidação. A partir de R$9,99. Esse daqui tá R$29,99, ó. Aí eu peguei também esse short. Aqui, ó. Esse short verde militar, que eu achei bem bonito também. Eu achei esse conjuntinho de toalhas aqui bem lindinho, olha. Aqui tem pano de copo também, olha. Só que ele é só um azul. Aí tem esses assim mais simples. Ah, tem rosa. Ai, que lindinho esse. Pano de copo também. Vem dois só, R$17. Toalha de chá, eu achei essa bem bonitinha. Tem de renda assim também. Cadê o edredom lindo? Hoje não tem aquele que eu amo aqui. Eu acho que acabou. Eu sempre venho aqui e namoro ele. Essa daqui também de grid, ó. Um rosa. Tem várias cores. Ah, não. Tem esse marrom aqui. Yeah.
Eu comprei um tapete tão lindo para a sala, depois eu vou mostrar para vocês. Prontinho, gente, já fui comprar as coisas, não comprei tudo que eu queria, porque, nossa, eu tô morrendo de... tô morta já, tá muito calor, aí parece que a gente cansa mais rápido, então a gente já tá indo embora, mas comprei algumas coisas pra casa que eu tava precisando, comprei uma roupa também, um conjuntinho, depois eu vou mostrar pra vocês quando eu chegar em casa. Agora eu tô esperando aqui no carro, porque minha mãe foi com a Lara imprimir um negócio da escola dela, e aí depois disso a gente já vai embora, tô louca pra chegar em casa e tomar um copão de água gelada, sabe? Então, daqui a pouquinho a gente se... Acabei de chegar em casa, então vou mostrar pra vocês o que, que eu comprei. Vou começar mostrando pra vocês as comprinhas que eu fiz lá na Pernambucanas. Lá eu comprei bastante coisa pra casa, eu comprei só uma peça de roupa pra mim, que eu já vou mostrar pra vocês. Mas vou começar mostrando os itens de casa, tá? Ó, comprei esse conjuntinho aqui pra cozinha, com uma luva e um pano de copa, ó, que aí ele é barrado assim com essa estampa floral, ó, achei muito lindinho, eu amei essa luva, ó, assim, aqui ela é lisa e aqui é com essa estampa floral, achei muito bonita, eu amei, e foi R$21,99 o conjuntinho. Aí comprei também, olha, esse conjunto aqui, esse jogo de cama, que ele vem com o lençol de baixo, com um elástico e duas fronhas. Então só não vem com o lençol de cima, mas eu achei a estampa dele muito bonita também. Aqui tá falando que ele é um concreto cinza, concreto barra cinza, né, a referência dele. Depois eu vou abrir, vou lavar, vou colocar na cama e aí eu mostro pra vocês em um outro vídeo. Ele na cama, né, prontinho, bem bonitinho, mas acho que vai ficar bem legal. E aí, ó, pra casa também, eu comprei esse conjuntinho aqui de toalha, que eu já tinha visto lá na Pernambucanas, quando eu fui lá da outra vez, e eu tava apaixonada, tava louca nesse conjuntinho, e aí hoje eu comprei, olha. A toalha é assim, ó, ela é da Budemeyer, e aí ela é no rosa, no cinza, branco, preto. Então achei muito bonito, eu comprei a toalha de banho e a toalha de rosto, né, o mesmo conjuntinho, então ela é assim, ó. A de rosto foi R$19,99 e a de banho foi R$39,99, então eu amei, depois eu vou lá, vai colocar lá no meu banheiro também. E aí, lá na Pernambucanas também eu comprei esse short aqui, ó, pra mim, que foi a peça de roupa que eu comprei lá. Que ele é um short nesse tom de verde militar, ó. Achei bem bonito, com a barra desfiada, ó. Então, gostei bastante, depois eu vou lavar também. Pra usar, né, agora começando o calor, eu não tenho muitos shorts assim, então comprei esse. Aí eu também comprei o tapete lá na Pernambucanas, mas isso eu vou deixar por último pra vocês verem. Porque foi, com certeza, a peça que eu mais amei. Eu nem tava pensando em comprar um tapete hoje, mas quando eu vi lá, eu me apaixonei e o preço dele tava muito bom também. Então eu trouxe. Mas eu vou mostrar pra vocês o restante e depois eu mostro o tapete. Ó, comprei essa blusinha aqui também pra usar com short, ó, que ela é nessa tendência nova, né, que a gente tem agora. E tem várias palavras também, ó, então eu gostei bastante, achei bem bonita. E... bem bonita. E aí eu trouxe ela também, foi R$20. E comprei também essa tábua aqui, ó, em formato de coração. Eu tava louca por uma e aí hoje eu encontrei lá na rua, foi R$10,99. Pra gente colocar assim na mesa posta, eu tô pensando em deixar aqui no meu buffet. Como eu falei pra vocês, eu tava pensando em comprar taças, essas coisas, mas eu não gostei de nada que eu encontrei lá na rua hoje. Então trouxe só essa tábua aqui, mas aí com o tempo eu vou fazendo, né, toda a decoração que eu quero colocar aqui em cima, então comprei essa tábua aqui de coração. Aí eu peguei também algumas coisinhas que eu vi lá, ó, que foi esse amendoim aqui, comprei também essa... Comprei também esse trento aqui de torta de limão e esse daqui de mousse de maracujá, foi R$1,50 cada um. E esse pacote de bala aqui de maçã verde, comprei esse daqui também. E essas foram as comprinhas de hoje na rua. Agora eu vou mostrar pra vocês
O tapete lindo que eu comprei. Eu vou colocar ele na sala, no chão, pra vocês verem direitinho, tá bom? E só pra vocês verem. Depois, em um próximo vídeo, eu mostro pra vocês na decoração tudo. Eu quero mudar algumas coisas lá na sala também. Então, peraí. E olha só, gente, que lindo esse tapete. Ele é todo geométrico, ó. No rosa, no preto, no cinza. E ele é muito lindo. Sério, eu fiquei apaixonada na hora que eu vi. Era bem desse jeitinho que eu queria pra colocar aqui na sala, ó. Só coloquei aqui no chão só pra vocês verem, mas nem arrumei nem nada. Depois, em outro vídeo, quando eu for mexer aqui na decoração da sala, eu mostro pra vocês. Mas olha, ficou muito legal, né? Sério, muito lindo. Vai combinar com o meu sofá. Se bem que eu quero muito em breve trocar esse sofá. Mas olha, ficou muito legal. Eu vou ver se eu compro um sofá, ó, nesse tom de cinza mais clarinho, que eu acho que vai dar super certinho com esse tapete. Faz muito tempo que eu queria um tapete e eu nunca encontrava. E hoje, sério, a hora que eu bati o olho nesse tapete, eu me apaixonei. E eu paguei R$120 nele. Pra quem, né, já pesquisou tapete aí, sabe que é bem caro. Então eu achei um preço super em conta e gostei bastante, olha. Muito, muito lindo. Bom, pessoal, mas então é isso. Agora eu vou tomar um banho, lavar esse cabelo, trocar essa roupa também. Eu nem sei por que eu lavei o cabelo hoje cedo, porque eu esqueci que eu ia no centro, né? E aí sempre que eu volto eu gosto de lavar o cabelo, então eu vou lavar o cabelo de novo. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais esse vlog, de acompanhar um pouquinho do meu dia. Espero que vocês tenham gostado das comprinhas também. Esperem, porque em breve eu vou fazer vídeos, né, vídeos de decoração, e aí eu vou mostrar pra vocês o lençol lá na cama, o tapete aqui na sala direitinho, que eu só coloquei aqui pra vocês terem uma ideia. Mas, sério, eu tô apaixonada, acho que vai ficar muito legal. Então é isso, se você gostou do vídeo de hoje, lembra de deixar o joinha pra mim, de se inscrever no canal, e a gente se vê então no próximo vídeo. Um super beijo e até lá! Acho que a Pipoca gostou do tapete, gente, porque ela já se apossou, entendeu? Nem coloquei ele direito, tipo assim, nem arrumei ele, mas ela já está aqui encantada com o tapete, ela já é dela, entendeu? Você gostou desse tapete gostoso pra deitar? Ele é fofinho, sabe? Então é bem gostosinho, ó. De deitar. Você gostou, menina? Você gostou? Fala, gostei, Tata. Eu gostei. Ó, quem chegou até aqui no vídeo, comenta aí embaixo, hashtag tapete, tá? Pra gente saber quem ficou comigo aí, quem ficou com a gente, né, Pipoquita? Até o final.